Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que encheis de bênçãos todas as coisas. Concedei aos vossos servos e servas que servimos piedosamente destes bens criados por vós, neste dia de festa em honra do Divino Espírito Santo, que recebam a abundância da vossa graça, para que busquem acima de tudo os bens celestes e progridam sempre na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Princípio, agora e sempre. Amém. Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Continuação do bom trabalho. E até logo seja presente.